Muito bonito. E aí, Bruno? Bom, tem mais um aí, eu acho. Acho que enterrou, não tem. Um boné na cabeça, né? É. Meio casada, não sei o que, namora. Eu estava na peneira também, né? É. Eu estava peneirando, eu estava no namoro, eu estava namorando. Não, era muito cantada. Aí faz a final geral. É que eu tomei a roupa. Eu peguei só um saco pra botar essas aqui. Lá em cima tem, ó. Não ligou agora, né? Vou ligar agora. Eu tá aqui mamando esses dias, a boca tá ajudando. Nem que não ajudar, mas eu já vi, não tá vendo? As conversinhas ali. Comida de bicho. Comida. Estou, não vou pedir ajuda. Não deu muito pegar as minhas, não. Não deu nem nada. Nada, vira, tudo, tudo. Eu passo seu protetor, viu, maninha? Porque eu esqueci o meu. Vou passar. E as raspas da mandioca a gente também não joga fora, a gente deixa secar um pouco para dar para os gados, porque colocada fresca para o gado corre o risco de intoxicar. Porque tem um vaso com o filho, né? Tira a caixa de uma coisa. Aqui em cima. Não vai ligar?
E essa parte ali, gente, é a fazenda tapioca, o polvilho. Deixa a câmera lá. Deixa ela primeiro. Tem pouca.
apavorado também, é. Tipo um dia, dois dias pra mamãe direto, tem que pegar leite. Vou botar uma parada no pescoço dela que ela fica mais fácil. Agora aqui estamos fazendo o processo da tapioca do polvilho. Ela fica assim no fundo e vai desgrudando com a colher. Leva para aquele negócio ali e bota para secar no sol. Isso aqui é o polvilho, tapioca, ó. Tapioca, polvilho. Aqui tá no processo de secagem no sol. E esse processo aqui é o processo que a gente faz a torragem da farinha. Oi? Ó. Aí um falou que é o mais difícil esse processo aqui, ó. É o dia todo, pra lá e pra cá. 5 horas rodando pra lá e pra cá. E começa a ser, né, pai? Uhum. Ela fica bem úmida, aí vai torrando, vai ficando fino, vai ficando fino. Hoje vai quase pronto, eu vou mostrar pra vocês. E esse forno aqui, ó, ele é assim. Tem duas chamas. Ó. O fogo aqui embaixo. Aquece as lajes, que é umas pedras. Aí fica o dia todo. Dia todo não. É quantas horas mais ou menos pra torrar uma fornada de farinha dessa? 6 horas pra torrar 30 pratos. Não é fácil não. Já vai dando um ponto, ó. Já vai ficando fino. Agora a farinha já deu ponto por cá, ó. Já começa a chiar, o cheiro também fica diferente. E ela fica bem fininha, ó. Mas já, depois de 6 horas mais ou menos, foi bem. Eu acho que foram 7 horas que começou 5. E agora já é quase, né? E agora que vai dar o ponto. Você tá pior com a secana, né, Vano? É, tá quase boa. Já. Vamos aqui pra amanhã, pode pegar de sol.